As letras falam, elas têm boca. E nesse vídeo, preste bastante atenção. Tia vai mostrar o som que cada letra faz, tá bom? Vamos lá? A letrinha A faz, olha a minha boca, A. A letra B faz B, B, B. A letra C faz C, C, C. Só que quando ela está com E ou I, ela faz S, S. A letra D faz D, D, D. A letra E faz E, E. A boquinha, ó, E ou E, E. A letra F faz F, F. Ó o ventinho. F, F. A letra G faz G, G, G. A letra H, ela não tem som. A letra H, ela é muda, ó, silêncio. Já a letrinha I faz I. Ó meus dentes, I. A letra J faz J, J, J. A letrinha K faz K, K, K. Já a letra L faz L, L. A letrinha M faz M, M. Ó minha boca, M. A letra N faz N, N, N. A letra O, a boca de tia Ives, O, O. A letrinha P faz P, P, P. A letra Q faz K, K, K. Já a letrinha R já faz dois sons. R, R, R e R, R. A letrinha S faz S, S, S. A letrinha T faz T, T, T. A letrinha U, olha a boca do U como é que é. U, U. Já a letrinha V faz V, V, V. A letra W faz o som de U, U e também de V, que é V. A letra X faz o som de X, X. A letra Y faz o som de I, I. Já a letra Z faz Z, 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 Z. E aí, vamos lembrar as letrinhas? O som que cada uma delas faz?